Pessoal, se você tem saldo no seu FGTS ou conhece alguém que tenha saldo no FGTS, compartilhe esse vídeo porque hoje eu vou esclarecer quais são as regras do pagamento desse novo saque do FGTS de R$ 1.000. Quem tem direito, quem fez opção pelo saque aniversário, antecipação do saque aniversário, saldo bloqueado, saldo livre, o que que você tem que tomar cuidado sobre essa questão do saque do FGTS? Gente, todas essas regras nesse vídeo, por isso que é tão importante você ficar comigo até o final. Fala, meus queridos, quem fala é Rodrigo, sou advogado. Gente, nesse vídeo eu preparei um material muito, mas muito bacana para compartilhar com vocês. Aqui a gente vai falar muita, mas muita coisa sobre esse novo saque do FGTS, em especial as regras. Existem muitos detalhes sobre esse saque do FGTS de R$ 1.000. E aqui, gente, eu peço que você deixe seu like se esse conteúdo for relevante para você. Você vai ver o cuidado, o carinho que eu fiz esse material. E se você gostar e quiser conhecer mais do nosso conteúdo, se inscreva no canal. Aqui quem fala é Rodrigo, sou advogado, sou especialista em direito do trabalho. E quando a gente fala de FGTS, porque esse é meu dia a dia na advocacia trabalhista. Todos os dias estou manuseando extratos do FGTS, conversando com trabalhadores sobre questões do FGTS. Eu vou começar bem do comecinho, a gente vai aprofundar. Fica comigo até o final. Primeiro, quem tem direito? Quem vai ter direito a esse saque de R$ 1.000, Rodrigo? Todos os trabalhadores que têm saldo no FGTS livre para saque. Tanto faz se é conta ativa, ou seja, conta do FGTS do seu emprego atual, ou conta inativa do FGTS. Ou seja, eu trabalhei em uma empresa, saí dessa empresa e aí ficou uma conta de FGTS que eu não saquei. Você pode sacar os R$ 1.000, tanto da atual quanto da conta antiga. Você só precisa ter saldo no seu FGTS. Rodrigo, quanto que o trabalhador pode receber? Até R$ 1.000. E quem tem, Rodrigo, menos saldo? Eu tenho 500, tenho 800. Você vai sacar o máximo até R$ 1.000. Se você tem 800, 700, você vai sacar o que tem lá, os 800 ou 700. Pessoal, olha esses detalhes que eu vou falar para você nesse vídeo sobre essa questão do saque do FGTS que muitas pessoas não se atentam. Por isso que eu peço, gente, fica comigo até o final para depois você não colocar aqui nos comentários uma série de dúvidas que eu já respondi no vídeo. Rodrigo, eu optei pelo saque aniversário do FGTS. Eu vou receber esse saque do FGTS de R$ 1.000? Se você tiver saldo livre disponível, sim, você pode receber. Rodrigo, eu fiz a antecipação do saque aniversário do FGTS com o banco. Cupan, Caixa Econômica Federal, enfim, eu fiz lá a antecipação. Vou receber? Se você tiver saldo livre no seu FGTS, sim, você pode receber. No próximo slide eu vou mostrar para você como é que você vai identificar se você tem saldo livre ou se você tem saldo bloqueado no FGTS. Aguenta aí. Rodrigo, desempregado, vai receber esse saque de R$ 1.000? Se você tiver saldo no FGTS dos seus últimos empregos, vai receber. Não, pouco importa se está empregado ou está desempregado, o importante é ter saldo no seu FGTS. Rodrigo, eu não tenho saldo agora, mas aí pode ser que no decorrer dos meses a minha empresa vai depositando e eu tenho algum saldo para sacar. Vou poder sacar? Sim. Ou até mesmo, tenho duas contas do FGTS. Eu tenho uma conta ativa do meu emprego atual ou conta inativa do meu emprego anterior. Nesse caso, a preferência vai sempre para poder sacar a conta inativa. Mas suponhamos que você tem 800 na inativa e 200 na conta ativa. Eles vão liberar para você os R$ 1.000, vai tirar 800 da inativa e 200 da ativa e vai fechar a conta. Outra questão: se eu fizer esse saque, vai ficar bloqueado? Tem aquela questão dos 25 meses? Não, gente, não tem nada a ver. Aqui você não vai optar por saque aniversário ou saque rescisão. É um benefício do governo de você sacar esse valor do FGTS e não vai ter essa questão de você ter que voltar saque rescisão, saque aniversário. Não, tem nada a ver. É só receber. Não tem nenhuma exigência de tempo, enfim, nada nesse sentido. E agora eu vou te mostrar como você vai consultar se o seu saldo está disponível ou se está bloqueado. Gente, o trabalho que a gente faz aqui é diferenciado por quê? Por conta desses cuidados. O pessoal fala: saldo livre. Mas como é que eu faço para identificar o saldo livre? Você vai pegar lá, baixar o aplicativo FGTS. Tá vendo aqui? Saldo total das suas contas, 1.629. E aí vai ver aqui, saldo desta conta, 950. Saldo bloqueado. O total é 1.627, mas tem 950 bloqueado. Tá vendo aqui o cadeadinho aparecendo saldo bloqueado?
É assim que você vai identificar se o seu saldo está bloqueado ou se tem algum valor disponível para você poder fazer esse saque do FGTS de 1.000. Ah, Rodrigo, mas eu quero sacar não apenas esses 1.000, quero sacar 2.000, 3.000, 4.000. Neste caso, você tem que fazer a antecipação do saque aniversário. É uma possibilidade que você tem para sacar mais. Rodrigo, para fazer a antecipação do saque aniversário, link na descrição da Prata Digital, nossa parceira aqui do canal. Quando que os valores serão liberados? Os valores começam a ser pagos no dia 20 de abril, de acordo com o calendário, levando em conta o mês do seu aniversário. Vamos aqui ver como é que vai ser esse calendário. Trabalhadores nascidos em janeiro, recebe dia 20 de abril, fevereiro, 30 de abril, março, 4 de maio, abril, 11 de maio, nascidos em maio, 14 de maio, nascidos em junho, 18 de maio, nascidos em julho, 21 de maio, agosto, 25 de maio, setembro, 28 de maio, e aí sucessivamente dezembro, 15 de junho e por aí vai. Só você consultar o calendário para você acompanhar quando que vai ser o pagamento de acordo com o mês do seu aniversário. Onde que vai cair o dinheiro? Aplicativo Caixa Tem. Então, se você vai receber esse saque do FGTS, você tem que ter o aplicativo Caixa Tem no seu celular. Rodrigo, precisa fazer alguma, preciso aderir a alguma coisa, fazer alguma opção? Não, gente, vai ser bem simples. Baixou o aplicativo Caixa Tem, quando der a data de você receber, o dinheiro vai estar no seu aplicativo. Rodrigo, mas eu não quero receber esse valor, pode acontecer? Nesse caso, normalmente o dinheiro é devolvido para sua conta em até 90 dias, ou você pode pedir a devolução do dinheiro para sua conta junto à Caixa. A princípio, essa é uma exceção à regra. E aqui, essa dica é muito, mas muito importante. Cuidado, verifique o seu extrato do seu FGTS. Por quê? Tem lá a data do pagamento? O que pode acontecer? Tem muita empresa aí que está um ano, dois anos, três anos sem recolher o FGTS do trabalhador. Aí o trabalhador vai lá todo feliz para poder receber, lá na data do seu calendário, e aí vai consultar, não vai ter nenhum valor. Por que não vai ter nenhum valor? Porque a empresa não paga o seu FGTS. Então, se você assiste o canal, você acompanha aqui, você não vai comer bola com isso. Você vai lá consultar o seu extrato do FGTS, verificar se a sua empresa está pagando, e temos vídeo aqui no canal te ensinando como você faz para consultar o seu extrato do FGTS, e se não estiver pagando, você já vai consultar a empresa, já vai exigir que a empresa regularize a situação para você não ter problemas na hora de receber. Gente, esse foi o nosso vídeo de hoje. Dúvidas, questões, deixa nos comentários. Espero que tenham gostado. Um abraço. Tchau, tchau.